Os mochos? Já fica neste. Sine, haide-me pôr nesse outro que já não é seu selfie, está? Nem mais que selfie, nem que selfie, está? Ah, isto é, haide-me pôr nesse. Estou aqui, eu tenho hoje desse slicas. Ah, haide-me pôr nesse. O dobre é o adeia, dono. Eu te mais que selfie, está? Dá. Hoje te pokažem como se slica. Neste, znate? Mas como slicanje, sine? Tu, majke, treba da otreseš šljive.